Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vim mostrar que eu fiz mais uma comprinha no Shopee. Comprei R$3,90 essa linha pompom. Ó. Foi uma amiga minha que me desafiou. Desculpa as cachorras latindo aí. Que me desafiou que ela quer um cachecol com essa linha pompom. Como tava dando um frete de R$30, tô até levantando aqui pra vocês verem direitinho. Ele dá círculo, pompom fofo. Eu comprei três. Eu vou falar para vocês quanto que eu paguei. Vou colocar elas aqui pro meu óculos. Atualmente eu tenho comprado as minhas linhas no Shopee, que o preço está bem mais em conta. Eu paguei 11,50 a unidade. Deu 34,50 aqui. Essas três linhas. E eu volto na próxima gravação mostrando como ficou o meu cachecol pompom, que é essa encomenda da minha amiga. Minha amiga me encomendou assim, ela falou para mim assim: não quero nem saber se vira, eu quero um cachecol desse, branco. Então eu vou fazer o cachecol para ela. Eu vou começar hoje. Hoje é domingo, dia 18 de junho. Acredito eu que eu termine entre hoje ou amanhã. Eu não sei se vou dar conta de terminar, porque eu vou fazer em tricô. Vou utilizar a agulha 9, que tá até aqui já, ó. Agulha 9, ó. Não desfoca, não. Ó, 9. Aí eu venho mostrando para vocês a minha produção de cachecol, tá bom? Já peço a vocês que, se puderem, se inscrever, compartilhar. Deixar seu joinha. É muito importante para o canal, para o YouTube indicar nosso trabalho para as outras pessoas e para fortalecer o canal também. Deus abençoe o domingo de vocês, que é hoje que eu estou gravando. E até a próxima, se Deus quiser.